aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, no último vídeo que fizemos, chegamos aqui à Barra da Tijuca com o aplicativo Águia Flex. E como é costume do meu canal, eu também visito algum ponto turístico da onde eu vou. No caso hoje, gente, esse vídeo, eu vim visitar a Ilha da Gigoia. Parece ser uma ilha bem bacana, pequena, fácil de andar. Vou conhecer e mostrar para vocês também, beleza? Bora lá? Roda a vinheta! Passagem, gente, a travessia para a ilha lá do outro lado, os barquinhos, mas vamos pegar um aí para atravessar. Tá aí o barco, gente, vamos atravessar neste, beleza? Bom, gente, a travessia é bem rápida, não durou aí nem um minuto, e o custo para essa travessia aqui, que é a mais frequente, é R$3. Agora vamos explorar o meio da ilha aí, beleza? Bora lá, gente, adentrar dentro da ilha. Já uma pousada. Outra pousada. Bem legal aqui, gente. Bastante flores aí, ó. Tipo vielas, né? Vai ser bem bacana aqui. Barzinhos. Mercado desse lado. É bem bacana, viu, gente? Um gatinho. Não. Aqui são cheio de vielas, cheio desses caminhozinhos, gente.
cada um sai num pier. Entenderam? E vamos explorar eles aí um pouco. Agora, gente, são 7 horas da manhã. Todo lugar que eu vou, eu chego muito cedo, mas durante o dia, finais de semana, isso aqui é cheio. No momento é muito cedo, não tem ninguém. Só o pessoal indo trabalhar, hoje é dia de semana também, né? Vamos lá, continuar. Um bar legalzinho. Eu vi na internet, gente, que em meia hora você anda toda a ilha. Pra vocês verem como ela é pequena, né? Ó, a pizzaria. Legal, né? Olha o tanto de fitinha. Parecendo o Senhor do Bonfim lá. Barquinho. Teve até um Halloween aqui, ó. Lembra muito, gente, a ilha de Paquetá. Mas aqui é bem menor. Paquetá é bem maior. Também tem no canal aí, quem quiser ver. Visitei também a ilha de Paquetá. Aqui também parece ser bem bacaninha. Babi, restaurante. Só tem um caminho, gente, que liga de um lado ao outro da ilha pelo meio. Se você errar a viela, você dá de cara com algum pier, como esse aqui. Aí você tem que voltar. Legal, né? Quem me falou foi diretora. Entramos em mais uma viela. Vamos ver se tem saída ali, né? As plantas estão bem bonitas aqui. Viela pra lá. Viela pra cá. Vamos seguir pra cá. Eu nem sei onde eu estou indo mais. Mas como não é grande, não tem como se perder, né? Bom, gente, a Ilha da Gigoia é uma ilhota da Lagoa da Tijuca. Ela tem aproximadamente 3 mil habitantes. Então, não é muito. Pouca gente vive aqui. Bora lá continuar a explorar a ilha. Aqui tem outro caminho. Vamos ver onde sai esse aqui. Bom, como eu falei, todas saem em um pier.
E essa aqui não é diferente. Barquinhos aí parados. Essa parte aqui bem bacana, cheia de coqueiros, bem arborizado. Vamos continuar aí. A parte aqui é bem bacana, gente. Bem arrumadinho, pé de café, muitas plantas. Alguns lembretes: traga seu cão para passear, mas leve o cocô dele, jogue no lixo. Alguns cartazes. Vamos continuar pra cá. Olha essa casa aqui, que legalzinha, gente. Janelas são azuis, azul, né? E amarela. Bacana, né? Bom, gente, aqui saímos no pier final, ou seja, já andamos por quase toda a ilha. Bem rapidinho, né? Meia horinha mesmo. Mas agora vamos atravessar lá para o estacionamento. Vou mostrar para vocês, tá? Aqui, gente, é o local onde se encontra todos os barzinhos, ó. Legal, né? Muito show aí os barzinhos. Também uma travessia bem rápida, gente. Não é nem 2 minutos aí. Creio eu, né? Nós estávamos naquele pier, quase agora. Rapidinho, já estamos ali no estacionamento. Eu atravessei para esse lado, gente, saí da ilha. Olha lá os remadores lá. Para mostrar para vocês que aqui tem um pier e tem um estacionamento. Quem vier de carro aqui, ó, estaciona aqui e atravessa
por aqui, é mais fácil. Vamos olhar o que tem aqui. É, gente, é um grande estacionamento. Uma entrada ou saída aí da ilha também. Beleza? Vamos voltar, gente. Voltar para a ilha. Vou pegar o barquinho de novo. Agora dá para ver melhor, gente, os barzinhos. O sol tá ao oposto. Final de semana é lota aqui. Umas casas bem bonitas, tá? Voltando para o mesmo lugar. Boa, Coriandra. Uma passadinha desse lado. Lá tá tendo um estilozinho lá hoje. Olha um bar bacana aqui. Tá fechada. Mas vamos pro outro lado. Ali tá pra lá, pra cá. É, operação. Tá armado também? Tá armado? Tá pistola? Granada, granada. Granada? Não. A granada. Isso aí não tem mais grande. Acho que vou comentar. Hã? Nós viemos daqui, gente. Agora vamos voltar por aqui. Vamos ver o que tem indo por voltando por aqui, né? Se perder, a gente não vai se perder, porque a ilha é pequena. Uma hora a gente acha aquela saída que nós entramos. Essa parte aqui também é legal, gente. Nós viemos por uma outra viela e estamos voltando por essa, mas as duas vão sair no mesmo lugar. É, aqui eu já lembro que nós passamos. Então nós temos que virar para cá. Olha o muro aí. Bom, gente, estamos voltando de onde nós entramos na ilha. Bom, pessoal, é isso aí. Esse foi mais um vídeo Mala na Estrada, onde eu apresentei um pouco desse lugar, a Ilha da Gigoia, aqui na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Agora nós vamos voltar lá para aquele barquinho para voltar para o continente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, hein? Obrigado. Se não é, se inscreva para dar uma força. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.